Acordo de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural. O público da reforma agrária terá mais facilidade para acessar recursos garantidos pelo INCRA por meio do crédito instalação. O decreto 9066/2017, publicado em edição extra do Diário Oficial da União, no dia 31 de maio de 2017, altera a sistemática de operacionalização de financiamento, unificando modalidades e ajustando condicionantes a fim de permitir que mais famílias beneficiárias do Programa Nacional de Reforma Agrária, o PNRA, sejam atendidas pela ação. Eu conversei com Everton Luiz, secretário municipal de Agricultura, que participou juntamente com uma comissão de um treinamento sobre as modalidades de crédito do INCRA, e ele contou para a gente os destaques desse treinamento. Bom, Francis, a gente teve no INCRA para poder fazer uma capacitação para a elaboração dos projetos de fomento do INCRA, que é o fomento mulher e o fomento que é para o titular do lote. Esses créditos, para a pessoa poder ter acesso a eles, precisa ser feito um projeto, né? Precisa ser um técnico para fazer o projeto. E foi uma comitiva aqui de Paracatu, que foi eu, né? O Pedro, que é técnico agrícola aqui da secretaria, e também foi o Evandro do sindicato, com quem a gente deve, mais na frente agora, estar fazendo um termo de cooperação técnica para poder também estar executando esses projetos aí. Everton, quem são os beneficiários que vão poder utilizar desses créditos? Os beneficiários são assentados de reforma agrária, vão ser aquelas pessoas que recebeu o CCU mais recentemente, e a gente pretende estar fazendo esse trabalho aí o mais breve possível. Você já falou que as pessoas que ainda não acessaram esse plano de créditos e nem o PRONAF vão ser os beneficiários do Fomento e do Fomento Mulher. Como que acontece esses dois e também aquele o apoio inicial dentro desse apoio que o INCRA fornece aos assentados? Bom, o apoio inicial é uma linha de crédito que o INCRA tem para o assentado que acabou de receber o CCU. Então, essa linha de crédito ele não precisa de projeto, né? Então, isso aí normalmente o sindicato já tem feito para o pessoal. E ele é uma linha de crédito que libera até R$ 5.400, né, para o produtor. Esse ele pode comprar o que ele quiser, né, para utilizar lá dentro da propriedade, para se estabelecer dentro da propriedade. Ele pode comprar geladeira, fogão, galinha, o que ele precisar para dentro da propriedade com esse valor. Bom, depois que ele adquire isso aí, ele tem um prazo para pagar, e de que forma que ele vai pagar esse valor? Bom, ele, depois que ele recebe esse crédito, ele tem uma carência de 3 anos, né, nesse apoio inicial, e ele vai pagar um valor bem mais baixo do que o valor que ele recebeu. Ele vai ter um rebate de 90%, né, desse valor, e vai pagar R$ 527. Explica agora para a gente, então, a modalidade da qual vocês foram lá para fazer o treinamento, né? E de que forma que esses beneficiários poderão, então, ter acesso ao fomento e ao fomento mulher. Vamos começar, então, pelas mulheres, fomento mulher. Bom, o fomento mulher, ele é um crédito que o nome já fala, né? Ele é direcionado para a mulher, né? Para desenvolver as atividades das mulheres dentro dos assentamentos. Ele pode ser utilizado para desenvolver atividades como a fábrica de queijo, né? Como, por exemplo, a questão das quitandas, como também para adquirir animais, né? Para comprar novilhas, comprar galinha, poedeira, e também para recuperação de pastagem, para diversos tipos de produção, dentro do que a mulher queira trabalhar dentro da propriedade. O INCRA é quem vai passar para a gente uma lista, né, dos produtores que vão estar aptos a receber esse crédito, na verdade as produtoras, né, que vão estar aptas a receber esse crédito,
e a gente vai em loco, a gente vai na propriedade da pessoa, vai ver se ela tem um interesse, né, de adquirir o crédito, e caso tenha interesse, ali mesmo a gente já vai fazer o levantamento inicial para poder estar fazendo o projeto dela, que a gente vai mandar para o INCRA vai analisar, se tiver ok, aí a produtora vai assinar, os técnicos vão assinar e encaminhar para o INCRA para poder liberar o crédito. Esse procedimento aí, ele é igual para o fomento? Sim, é o mesmo procedimento. Da mesma forma, o INCRA vai estar mandando para a gente a lista e a gente vai a campo para poder ver a intenção do produtor. Mas eu vou dizer uma coisa para você, viu? É, se você quiser colocar propaganda sua aqui nesse programa, ó, eu vou dizer um negócio, você vai ter um resultado bom demais, senhor. É isso mesmo, é facinho, facinho, senhor. Você pode entrar em contato com os meninos ligando o telefone deles. É o 38, é o 991810123, bem facinho. É muito bom porque aí a sua empresa vai sair dentro de um programa que é ligado aí ao homem e pra mulher do campo. É bom ou não é, senhor? O secretário municipal de Agricultura, Everton Luiz, falou sobre os valores que estarão disponíveis para os assentados. Benefício que também fomentará a economia local. O Fomento Mulher, ele é um crédito de R$ 5.000 para a mulher. Ele tem um rebate de 80%. Ao final de um ano de carência que ela vai ter para poder pagar, ela vai pagar em torno de R$ 1.005. E aí vai liquidar a sua dívida. O fomento é para o titular da propriedade, né? Ele é um crédito de R$ 6.400, né? E tem um rebate também de 80%. E depois de um ano, ele vai ter que pagar aí na faixa de R$ 1.286. O Everton, você falou que é o titular, então, no caso do fomento. Se a mulher for titular da propriedade, então ela vai participar desse crédito maior que é do fomento. Sim, vai participar do maior. Normalmente, hoje, a mulher já é a titular, né? O INCRA hoje já está fazendo todos as CCUs em nome da mulher, já. Então, quer dizer que uma família ela vai poder, então, somando, ter uma liberação de crédito que pode chegar a R$ 11.400. Dá para investir em bastante coisa, né? Sim, esse crédito ele é um crédito que o INCRA está trazendo aí para o município, para poder estar desenvolvendo as propriedades aí do pessoal que está entrando, que está iniciando as atividades, para poder a pessoa ter condições de começar a se manter dentro da propriedade, né? E o valor é esse mesmo, R$ 11.400. A pessoa tem que ter a consciência de que ela vai ter de pagar depois de um ano 20% disso aí, né? É acrescido daqueles juros que são bem pequenos, e porque do caso contrário ele vai ter de pagar o valor bem mais alto, né? Quer dizer, aí ele perde esse rebate. Para montar esse projeto, é coisa simples, o produtor não precisa ficar preocupado com isso, porque primeiro que vai ter total apoio, né, da parte técnica que vem aqui da Secretaria de Agricultura. É simples para ele poder, basta ele dizer qual é a vontade que ele tem de fazer e vocês vão estar orientando e talvez até alimentando mais a ideia dele, ampliando essa ideia, é mais ou menos dessa forma que acontece. É bem simples, porque na verdade eles não vão ter que apresentar documentação para a gente, porque o INCRA já tem isso tudo lá, eles já vão passar para nós quem são os produtores que estão regular, que estão aptos a receber esse crédito. Então a gente vai chegar lá e o produtor simplesmente vai passar para a gente com o que ele quer trabalhar, o que, que ele quer fazer. Daí a gente vai levantar, fazer o projeto, os orçamentos, tudo direitinho e encaminhar para o INCRA. Everton, somando-se os beneficiários que temos então agora para esse ano, para essa etapa agora, você tem mais ou menos o valor total de que pode ser empregado para esses pequenos produtores rurais aqui de Paracatu? Bom, a gente tem uma estimativa aí que só entre PA Esperança e PA Batalha, que são assentamentos mais novos aqui no município, que a gente consiga empregar aí em torno de 1.200.000 a 1.500.000 de reais, que vai ser injetada aí na economia do município.
Então a gente ainda podendo chegar ainda até um valor mais alto com os demais assentamentos. E para continuar recebendo as informações do agronegócio, inscreva-se em nosso canal. Também clique no sininho e compartilhe este vídeo com seus amigos para nos ajudar a trazer muito mais informações para você. Muito obrigado.